nothing more for you. Programa Variedades, hoje aqui no Várzea Grande Shopping Center, no concurso Summer Look 2016. No programa Variedades, sempre bem com a vida, no Summer Look 2016, com Murilo Lorenzon, pra você. We'll never know, we'll never know what stands behind the door. But I got a feeling, it's a feeling that's worth dying for. We're burning up. We might as well be lovers on the sun. We might as well be lovers on the sun. We'll be right back.
Tropas representante aqui de Mato Grosso no concurso Summer Look. Como é que é para vocês representarem o estado de Mato Grosso? Você é de que cidade mesmo? Eu sou de Cuiabá. E você? Sou de Juína. Como é que foi essa preparação e agora qual que é a perspectiva? Vai encarar a carreira de modelo? Vai conversar com a família? Não, então, a minha família, inclusive meu pai que está ali, sempre me apoiou muito. E eu pretendo sim continuar, foi uma experiência incrível e eu estou muito feliz com o resultado. E para você, como é que foi? Como é que é encarar tudo isso? Bom, foi uma surpresa porque eu vim aqui em Cuiabá de férias e aí a minha mãe ligou na agência, eu não esperava que ia ganhar e agora eu tô aí. Aconteceu então, quando é para acontecer, acontece. É, quando é para acontecer, acontece. Agora eu gostaria que você primeiro, depois você, deixasse uma mensagem para as meninas que têm o mesmo sonho que vocês e vocês estão conseguindo pelo menos dar um passo à frente. Qual que é a mensagem que você deixa para as meninas? Então, eu queria deixar claro que não é o primeiro concurso que eu participo, então eu acho que é importante a gente ter sempre garra, força de vontade. Levar não na vida é muito comum, a gente tem que saber lidar com esse tipo de coisa e seguir em frente sempre, seguir até você alcançar seu objetivo. Só para afirmar, seu nome é? Juliana de Cuiabá. Juliana de Cuiabá, sua mensagem. Bom, as meninas que querem ser modelo, eu desejo que todas tentem participar pelo menos de algum concurso. Esse foi o primeiro concurso que eu participei assim, que estava valendo alguma coisa. E olha o resultado está aí, então quem quiser, quem acha que pode ser modelo, pode sim. É só tentar. Tem que acreditar no sonho. Tem que acreditar que ele se torna realidade. Seu nome e a cidade? Natália Juína. Lá da minha amiga Camila, que é a nossa atual Miss Mato Grosso. E estava aqui apresentando hoje numa nova função. Pois é. Como é que foi para você nessa nova função que foi te delegada de você poder apresentar um concurso de beleza? Você que já participou de vários, como você mesmo falou, como jurada e também como candidato. Como é que é apresentar o evento? Bom, é mais uma função diferente de tudo, como você mesmo falou. É a segunda vez que eu apresento um evento. A primeira vez eu estava bem nervosa, porque era a primeira. E agora eu fui um pouco mais, assim, desinibida. Consegui levar melhor, eu acho. Soltar. Sim, sim. E, na verdade, eu pretendo seguir a carreira artística na TV. Então, eu tenho que começar a me adaptar. Exatamente. Me soltar no palco. Seguir o caminho da Jaqueline Oliveira aqui hoje. Está também trabalhando nessa área, está atuando já em São Paulo, parece que fez um seriado na Globo até. Sim, várias meninas daqui, assim como as vencedoras de hoje, tenho certeza que vão ter muito sucesso, seja na TV, nas passarelas e no que elas fizerem. Qual que é a mensagem que você, como Miss Mato Grosso, deixa para as mensagens, para a menina, para as meninas que estão assistindo o programa em casa? Meninas, vocês que sonham em seguir essa carreira artística, seja como Miss, como atriz, eu digo para vocês que nunca desistam dos seus sonhos, que corram atrás, que se dediquem, porque não basta sonhar, a gente tem que ir atrás para fazer tudo isso se tornar realidade. Então, assim, busquem o apoio de sua família, jamais desistam dos seus estudos, tentem acumular o máximo de conhecimento, façam outras línguas, que isso pesa muito. Lá fora, inclusive, para ser modelo, você tem que saber falar inglês, como você vai se comunicar, né? Então, assim, é fundamental que vocês estejam o mais preparados possível. Acreditem nos seus sonhos, tenham fé, acreditem em vocês mesmos, que vocês vão conseguir tudo o que desejam. Meu amigo Murilo Lorenzon, que realizou esse evento também em parceria com a Joy. E é um evento que descobre novos talentos, né, Murilo? E você sempre batalhando, sempre trabalhando nessa área, que é o seu foco. E acho que as meninas são belíssimas. Mato Grosso vai estar muito bem representado. João, isso mesmo. Na verdade, pra gente foi uma grande surpresa. Nós tivemos duas meninas, nós esperávamos que uma só fosse selecionada. E o Mato Grosso já é, o estado de Mato Grosso é um celeiro de grandes modelos. A gente tem várias meninas que começaram a carreira através do The Look of the Year, que é a versão tradicional desse mesmo concurso. E agora com o Summer Look, que é a versão de verão do The Look of the Year, a gente espera encontrar muito mais meninas. E eu gostaria muito de deixar registrado aqui a sua parceria. Você sempre está com a gente aqui apoiando a moda, apoiando a beleza mato-grossense, e isso é fantástico, porque eu espero que daqui a pouco a gente tenha top models conhecidas no Brasil inteiro e no mundo inteiro e que saíram daqui de concursos como esses. É verdade. Agora, Murilo, ninguém é melhor que você. Tem muitas meninas que têm esse sonho, viram pelas imagens, vocês acompanharam pelas imagens, que realmente são muitas meninas vindo do estado inteiro. Aqui ganhou, por exemplo, veio passar férias em Cuiabá e conseguiu realizar o seu sonho. Então, ninguém é melhor que você para deixar mensagem para as meninas que têm esse mesmo sonho e estão em casa. Tem algum outro evento em vista, tiver a data, já vamos falar para as meninas. Bom, nós temos o The Look of the Year, né, que é o concurso tradicional que a gente procura meninas através dele. E para se inscrever é só entrar no nosso site, que é o sermodelo.com.br. Então, quem estiver assistindo e tiver interesse pode entrar lá, as inscrições já estão abertas. E com certeza, eu acho que quem sonha, quem quer seguir uma carreira de modelo, quer ter isso como profissão, tem que dar o primeiro passo, né, João? Eu falo o seguinte, a gente gera uma oportunidade, mostra o caminho. Depende totalmente da menina para que a menina siga e faça sucesso. Mas o caminho a gente tem aqui, né? Então, você que está em casa, nos assistindo, que tem essa vontade, que tem essa ambição,
por favor, corra atrás, olhe para você mesmo, veja seu potencial e venha participar desses concursos que são maravilhosos, né? Acredite no seu sonho, acredite num profissional como o meu amigo Murilo Lorenzon. E eu continuo aqui no Summer Look 2016 para você. Nothing more for you.